vida. Ela primeira. Vamos lá.
primeira. Gente, aqui é a recepção. Lá atrás tem uns brinquedos super legais. E, gente, vocês acreditam que aqui é o espaço para 120 pessoas? Aqui, a gente tá na área dos brinquedos, a brinquedoteca, então vamos lá! Ela, primeira. Gente, acabamos de chegar aqui na casa da Vitória. Então eu vou bater aqui na porta pra ver se ela tá em casa. Oi. E aí? Oi, Vitória, tudo bem? Tudo bom? Bom, gente, essa é a Vitória Lopes. Ela participou do The Voice 2016. Então vamos lá, gente, que a gente vai fazer a entrevista agora, tá? Bora, entra aí. Ela, primeira. Primeiramente, Vitória, eu quero agradecer por você ter aceitado o nosso convite. Niclis, o prazer foi todo meu. Vitória, você já esteve no nosso canal e disse que começou a cantar por incentivos de amigos. Você teve a certeza que era cantora ali no The Voice Kids? Bom, sim. O The Voice Kids, ele é o sonho de ser cantora. E vários fatores ali deixaram isso muito claro. Certo? A luz, os holofotes, a plateia, tudo mais, aquele som estourando no ouvido, aquilo ali foi tudo um grande realce. E sim, eu tive a certeza de que era cantora, que era ser cantora, ali no The Voice Kids. No Teen The Voice, você teve uma única oportunidade de demonstrar o seu talento? Como foi a sua preparação e a escolha da canção? Quando eles me chamam, a gente não tem certeza do que a gente vai fazer lá. Então, cheguei, foi uma sala que tinha vários instrumentos e o produtor perguntou: sabe o que a gente vai fazer hoje? Aí eu falei assim: cantar? Ele é escolher a sua música. E até então eu não tinha pensado direito na música que eu queria cantar. Eu tava tão avoada, tão aquela coisa de ai, poxa, meu sonho, que eu não pensei na música. Eu só pensei em estar lá. Então foi uma surpresa. Acabou que a minha música escolhida foi com a ajuda da produção. Foi uma coisa que combinou muito na época, eu morava em Arraial do Cabo e a música tem tudo a ver, né? O negócio de praia, porque... Mas é claro que o sol vai voltar amanhã e toda essa coisa, né? Então foi uma surpresa. Como era fazer parte do time? Vitor e Léo. Era uma graça, porque eles eram muito atenciosos com a gente e muito brincalhões também. Então eu gostei muito de estar no time deles. Obrigada pela entrevista. Ela... Oi, Vi. Você tem contato com alguns participantes do The Voice? Sim, tenho contato. Os que eu mais falo são o Felipe, a Dedo Cumbo, a Ali, né? Bem, só eles mesmo. Tenho bastante contato, porque a mãe da Ali é amiga da minha mãe, elas conversam até hoje. E o Felipe... O Felipe é minha dupla. Quando a gente quer cantar junto, eu acho um espetáculo. Então, aquela duplinha assim, junto da dupla dinâmica, então eu tenho muito contato com eles até hoje. Quem é a sua maior referência musical? Olha, hoje em dia tá sendo Sabrina Claudio. Ela é uma cantora internacional.
internacional. Poucas pessoas ainda conhecem, mas o estilo dela me agrada muito e faz com que eu queira fazer músicas naquele estilo que ela tem. E eu tô escutando direto, até recomendo quem quer, sei lá, aumentar a playlist, renovar a playlist, escutem Sabrina Claudio, que é ótimo. E qual foi seu maior sonho realizado na sua carreira de cantora? Eu acho que o dia que eu fiz um show na cidade onde eu morava, Arraial do Cabo, e foi um show só meu. Aquele ali foi certamente um dos melhores momentos, né? Acho que foi até o auge da minha carreira musical. Eu levei um show de 1h30 sozinha, que na verdade era uma coisa que eu ainda não tinha feito, né? Porque os shows que eu fiz sempre contou com participação dos outros participantes do The Voice. E foi muito especial o momento pra mim ali. Eu amo muito assim Arraial do Cabo, então foi maravilhoso fazer show pra eles. E qual o seu principal objetivo hoje na sua carreira? Ah, é conseguir alcançar um público inimaginável por mim, né? É só isso mesmo. Obrigada, Vi. Ela, primeira. Qual é o seu estilo musical? É tudo misturado, é de tudo um pouco. Então eu não tenho como responder um único estilo, porque geralmente eu tô misturando muitas coisas. Você também já nos disse que escreve algumas músicas e versos. Quando teremos a oportunidade de ver suas obras? Bom, em breve. Eu tô querendo gravar a minha primeira música autoral. Na verdade, essa composição é bem antiga, é de 2016, no ano que eu entrei pro The Voice. Brevemente eu estarei produzindo A Tarde de Verão, que é o nome da música, já deixei um spoilerzinho. E a gente tá com planos de fazer clipe e tudo mais, aí vamos aguardar pra ver. Você já cantou acompanhada de orquestras de violões. Como foi a sensação de cantar ao vivo para um grande público? É sempre indescritível, não tem como descrever a sensação, só sei que... Bom, agora a gente vai com a Ana Clara Magliari jogar o jogo do ping-pong. Ela, primeira. Pra finalizar, vamos fazer o ping-pong. Defina as frases com uma palavra: a música, vida; The Voice, experiência; o amor, sentido da vida; Deus, tudo; Vitória Lopes é... Ah, gente, é isso aí, o que vocês estão vendo mesmo, né? Não tenho como descrever. Se a gente descreve, a gente acaba se limitando, né? Então, é tudo isso aí. Obrigada. E agora você pode dar uma palhinha de uma música pra gente? Ela, primeira. We're 1,000 miles from comfort. We have traveled in the sea. But as long as you're out with me, there's no place I'd rather be. I would wait forever. It's floating in the sea. But as long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same, give you another name, switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Oh, with all of my heart, you can shake it. When I am with you, there's no place I'd rather be. No place I'd rather be. Ela, primeira. Ela, primeira. Thank you.
Foi uma cena, assim, muito difícil, que além de ser demorada por conta dos efeitos especiais, é uma emoção, né? Você vai morrer. Imagina, você tem que gravar uma cena que você morre. Você nunca morreu antes pra saber como é que faz. E aí você tem toda aquela concentração, tipo, agora eu vou morrer. E depois da cena, não sei porquê, mas normalmente os atores que fazem cena que vai morrer, eles ficam 5, 6, 7 minutos depois de mortos, parados, sem motivo. Eles ficam parados, tipo, cara, eu morri, vou ficar curtindo o momento morto. E depois começa a voltar ao normal. Cara, eu fiz a cena, eu fiquei mal, me senti tipo, nossa, quem sou eu? Eu não tô aqui, não existe mais Gabriel. Eu morri, e depois eu voltei ao normal. Mas tipo, uma cena assim, é uma coisa muito trabalhada, bem demorada, mas como vocês viram na novela, foi uma coisa linda, eu adorei ver. Eu morrendo. Eu adorei também, eu vi, achei muito legal. Ela, primeira... Thank you.
É isso aí, agora? E agora? Ai, nós chegamos ao fim de mais um programa. Eu mando um beijão pra todos vocês aí de casa. E que todos vocês fiquem com Deus. Até a próxima! Mirela, Limeira, moda que não sai da minha cabeça. Mirela, Limeira, venha com a gente brilhar. Mirela, Limeira, moda que não sai da minha cabeça. There are thousand miles to go and find. We are traveling in the sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be.